I've been up for three nights. My eyes are bloodshot red. Damn, I wanna see the sunshine. It's getting to my head. One look in the mirror, don't like what I find. I know that somewhere in there, there's a good guy. Fala aí galera, tudo certo? TJ na área, galera, estamos aqui trazendo pra vocês mais um episódio insano de GTA V Vida de Jovem. Rapaziada, bora deixar o likezão, isso é muito importante, a série tá acabando, tá chegando ao fim. Vamos fechar com chave de ouro, mano, bora deixar muito like mesmo, clique no joinha. Se não for inscrito, tá chegando agora, seja bem-vindo, se inscreva aqui, clique no botãozinho aí pra você, sempre que sair vídeo novo, você talvez receber a notificação, né? E se você tava inscrito, confirma se você tá inscrito ainda, beleza? Porque o YouTube tá tirando inscritos aqui do canal. Então, dá uma confirmada aí se você tá inscrito ainda, e é isso aí, beleza? Finalzinho de série, mano, tá chegando ao fim, e vocês vão ver do que a Yakuza é capaz, beleza? Vai ser louco. Deixa o likezão, tamo junto, é nóis, e bora pro vídeo. Ai, velho. Nossa, bicho, na moral. Acho que agora o remédio tá começando a fazer efeito, velho. Não tô sentindo muita dor mais, não. Tá suave, cara, dormi. Nem fui pra aula, velho. Nem fui pra aula. Nem sei se os caras chegaram também. Caramba, bicho. Que pancadaria, velho. Na moral, esses caras, bicho. E agora eu vou ter que pegar o carro do meu pai, mano. E entregar pra eles. Eu não sei se eu faço isso, velho. Não sei se é uma coisa certa, tô com medo do meu pai descobrir isso tudo. Nossa, é o Paulo ali, mano. Ô, mano. E aí, beleza? Tu é doido? Que, rapaz? Digo assim, não, que sou mal do coração. Tá aí só no cigarrinho, né? É, só no cigarrete. Cadê Rosalinda? Ih, rapaz, eu não conheço não. Conhece não, né? Conhece não, né? E de lá eu peguei o senhor no flagra, hein? Toma cuidado com isso aí, mano. Toma cuidado com isso aí. É doido? Fazendo o quê? Fazendo o quê ali, ó? Só na moitinha, só olhando ela. Eu lembro. Poxa, a moita, eu tava dando plantinhas. Eu tava tirando pra colher, entendeu? Botar em outro. Sei. Que tava dando plantinha. Pô, sério? Uhum. Igual o cigarrinho aí? Não. Aqui, deixa eu te falar. Você viu se chegou alguém aí já da escola? Rapaz, os meninos chegaram aí, entendeu? Rapaz, isso não é cigarro não, viu? Só o sabiá, né? É a nova plantação. Entendi. Você tá plantando outras coisas, né, mano? Não, é o teste. O teste. Os meninos chegaram aí sim, estão lá almoçando lá. Chegaram aí? É. Vou ali falar com eles ali, beleza? Então, viu? Fica aí. Bom trabalho aí. O quê? Traz alguma coisa pra comer. Traz o quê? Alguma coisa pra comer. Rapaz, você não traz marmita? Eu esqueci. Pá, depois você come lá, não vou trazer nada pra você não, pô. Pode comer aí? Não, você come lá. Aqui você não vai comer nada. Aí? Lá dentro, pô, lá na cozinha. Você pega lá o negócio pra você comer lá, beleza? É, demorou. Depois eu como aí, então. Esse cara é doido, mano. Olha as ideias desse cara. Olha os papos dele. Os caras já chegaram aí, vou ver ali, vou falar com eles ali. Vou ver aqui. Oba! E aquele Rebon Six louco lá, Luquinhos? Aqui? E aí, ô Toyota? É. E aí, foi a aula lá? Foi tranquilo, graças a Deus. De boa? História aí, não? De boa. O que você tá falando aí, mano? Rebon Six? É, eu tô perguntando pra ele, daquele Rebon Six, se ele ganhou aquela partida. Rapaz, bagulho doido. Rapaz, tem pouco que eu não jogo Rebon Six, é da hora, hein, velho? Rebon Six é da hora. Só lá aqui, né? Hein? Chegou mensagem aí, mano. Chegou. Hein? Ah. Bagulho tá da hora, mas vocês pararam de jogar?
É, tem que jogar de novo, mano. Mas, ontem saiu atualização de Red Dead. Tô jogando Red Dead, Dom. O tempo aí, todo. Sim, mas do lado do play, ó. O que tem? Red Dead? Aí. Mentira. Vocês compraram Red Dead pra console? Eu jogo lá no PC. Aí sim, hein? Jogar televisão zona aí, ó. Vou jogar aqui, vou começar uma conta do zero. Sentar aqui, ó. Ficar aqui, ó, o tempo todo. Olha o tamanho dessa TV aí. Tá ficando doido, mano. É. Top demais, mano. A atualização ficou top, tá, mano? A atualização ficou. Tá insana, velho. Chegou um passe novo, mano. Chegou umas missões lá de roubo, tá ligado? Tipo, insano. Nossa, esse jogo é perfeito demais, velho. Red Dead, na moral mesmo. Se Red Dead é assim, imagina o GTA 6. Imagina quando sair GTA 6, homem. Então é doido, mano. O bagulho vai ficar louco, pô. Mas é, ô Luquinha, trocar uma ideia com você rapidão ali. Vamos lá, velho. Cheguei, pera aí rapidão, mano. GG. Aí, mano, na moral, o bagulho ferveu pro meu lado, hein. Foi. Aí a Cusa me parou de novo na hora que eu fui comprar remédio lá. Agora? É mais cedo, né? Na hora que vocês foram pra escola. Dessa vez aí. Pois é, me parou lá, mano. E falou bem assim que meu pai tem uma coisa que pertence à família dele. Aí eu falei, que diabo é isso, pô? O que vocês estão falando? É o carro. Eu falei, que carro, mano? Ele falou, RX-7. Lembra da RX-7 do meu pai? RX-7? Tô ligado. Aquela laranja? Tô ligado. Eles querem, mano, que eu entregue a RX-7 pra eles, entendeu? E se eu não entregar, eles vão começar a esbagaçar, mano, eles falaram. Doidão. E como é que é essa? Não tem jeito, pô. Eu não tenho jeito. Eu não vou falar pro meu pai deles. Não vou envolver meu pai nessa parada, não. Eu vou lá, vou pegar a RG7, vou torcer pro meu pai não ir lá, vou torcer pro meu pai não descobrir, entendeu? Uhum. E sei lá, mano, vou ter que entregar, velho, RG7 pra eles. Eu ia até te chamar pra você ir lá comigo. Mas vamos lá, meu pior que vai ter que entregar mesmo, né, velho? É, vou ter que entregar, não tem jeito, pô. Os caras... Tá doido, pô. Os caras têm arma, os caras são perigosos, entendeu? Pois é, não basta dessa última aí, né? E vamos no seu carro, porque eu vou ter que levar a RX-7. Ih, eu tô carro de papai ali, hein? Mas o que tem? É só pra pegar lá, pô. É só pegar, não, né? Mas será que esses caras vêm de novo, hein? Mas vamos lá, tá de boa, vamos lá. Bora? Tá tranquilo, vambora. Só falar com o Felipe aqui. Aí, mano. Fala aí, mano. Eu e o Luquinha vamos ali pegar um carro ali e daqui a pouco a gente volta aí, viu? GG, mano, GG. Valeu. Se precisar de ajuda aí, só chamar. Tranquilo, alguma coisa eu te ligo, mano. Valeu. Cadê o cara, velho? Será que ele foi por lá? Vou sair aqui. Acho que ele deu a volta. Qual é, doidão? E aí? Bora? Quer pilotar? Tá de boa, vambora. Vamos, né? Rapaz, essa Mercedes aqui é do seu pai? É, mas diretor, né? Brabo, hein? Ó. Mercedes é muito bonito por dentro, né, velho? Cê é louco. Barra todo mundo, velho. Mercedes é luxo. Mas aí. Carro de velho mesmo, aquela sedanzão. É, mas é da hora, não. É luxo, mano. Chega no lugar. É pra ir. É lá onde, perto do porto, lá, tá ligado? É, você já foi lá comigo, né? Foi. Vambora, acelera aí. Aí, ó, finalmente, mano. É doido. Rapaz, esse lugarzinho aqui é da hora pra postar uns rachas. Já postou uns rachas aqui? Rapaz, acho que ainda não vi, não. Não tem muito movimento aqui, não. Aí a gente consegue fazer umas curvas da hora. Aí chegamos aí. Rapaz, não sei como que meu pai arrumou isso aqui, velho. Acho que é coisa do meu avô, no caso, né? Deve ser. Coisa do meu avô e as coisas aí, velho. Aí, estaciona aqui mesmo. Não precisa nem descer lá, não. Aí. Mas faltou lá? Não, vamos lá comigo. Chega aí. Eita, tem que pular aqui, mano. Pular aqui um murinho aqui, ó. Aí? É. E entrar aqui, ó. Chega mais. Aí, mano, tem que descer aqui, ó. Negócio é subterrâneo. Negócio é escondido mesmo, ó. Obrigado. Você vê, né? Bunker. Os caras estão de bicho, mano. Os caras estão de bicho pra proteger os carros deles aí, ó, meu pai. Aí, ó. Eita, mano. Caraca, esse Lamborghini aqui é top, hein, velho. Na moral mesmo. Imagina essa porra. Luxo demais, mano. Muito boa. Tu é doido. Eu não sei porque meu pai não vem, meu pai nem usa, mano. Aqui, ó. Aqui o carro que eles querem aqui. É. Rapaz. Brincadeira, né, bicho? Ali. Oxe, tá faltando carro aqui, mano. Falta o Mustang e o máquina mortífera. É mesmo. Isso aqui vai ficar boa agora, rapaz. Opa, bom dia. Ô, seu TJ, com licença. E aí, seu? Tudo certo?
tranquilidade, viu, senhor? Rapaz, não tô tranquilidade não, entendeu? Tô passando por um momento aí meio complicado, eu preciso conversar com o senhor, entendeu? Como assim? É saúde? O que que houve? Não, é saúde não, mas depende, é um negócio aí de vida ou morte, entendeu? E... deixa eu te falar, eu sei que o senhor é o guardião dos carros aqui do meu pai, que trabalha aqui só vigiando os carros. Sim, sim. E falar em carros, cadê o Máquina Mortífera e o Mustang? Ah, o seu pai tá com eles, entendeu? Ele tá usando eles? Polir, isso, ele queria polir, limpar eles, usar eles no dia a dia de novo. Tá saudade, né, seu pai? Entendi. Deixa eu te falar, da última vez que eu peguei o Máquina Mortífera pra poder fazer uma surpresa pro meu pai, você contou pra ele. Infelizmente... Não, eu entendo, é o seu trabalho, você tem que dar satisfação e tal, porque eu sei, eu entendo seu lado, entendeu? Eu entendo muito bem seu lado, mas chega aqui comigo aqui, ó, rapidão. Claro. Tá vendo esse carro aqui? Ah, RXR. Pois é, eu vou ter que falar pro senhor que eu vou ter que tirar ela daqui, entendeu? O que que o senhor falou, seu TJ? Eu vou ter que tirar ela daqui, mas eu, tipo, meu pai não pode saber, porque... Não, eu tô falando sério, é caso de vida ou morte, mano, eu tenho que tirar esse carro daqui de dentro, entendeu? Ai, seu TJ, o senhor vai me meter, seu TJ? Não vou meter nada, entendeu? O negócio é o seguinte, eu tenho que tirar esse carro daqui, mano, porque tem umas pessoas aí que estão me ameaçando por causa desse carro, entendeu? E ameaçando meu pai. Então eu preciso tirar ele daqui, mas eu não quero envolver meu pai. Meu pai vai casar, entendeu? Ele tá feliz, então eu não quero colocar ele no meio dessa encrenca. Eu quero resolver sozinho, entendeu? Sim. Então, tipo assim, eu te peço pra não contar pra ele, pô. Não conta pra ele. Se ele descobrir de alguma forma, você fala pra ele vir falar comigo, alguma coisa assim, entendeu? Mas, seu TJ, esse aqui é meu trabalho, seu TJ. E, tipo assim, o seu pai mesmo... Me fez prometer de pé junto que eu ia ficar vigiando esse carro. É uma causa maior, entendeu? É uma causa maior, é tipo, só você ficar em silêncio, entendeu? Ah, tá bom. Seu TJ, já que o senhor tá me pedindo uma coisa, por favor, não me entenda mal, mas eu preciso de uma ajuda do senhor também, já que é pra mim... Um favor. Já que é pra mim ficar em silêncio. Tá? Então vamos fazer o seguinte, então. Eu faço esse favor pra você em troca do seu silêncio. Você não conta pra ninguém, praticamente ninguém, que eu peguei esse carro aqui, entendeu? E eu faço o favor pra você. Pode ser? Fechado. E é o que tem que fazer? Fala pra mim. Eu tenho uma dívida com o pessoalzinho que infelizmente eu não consegui pagar. E esse pessoal... pegou meu carro no valor dessa dívida. Uhum. Só que esse carro tem um valor... Entendeu? Tem o quê? Um valor muito sentimental pra mim. Eles pegaram seu carro no lugar da dívida? Sim, no lugar da dívida. E o carro tem valor sentimental pra você? Sim, sim. Aí você quer que eu faça o quê? Gostaria de saber se o senhor teria como ir na localização onde tá o meu carro e pegar ele pra mim de volta. Pego. Me passa aí a localização em que eu vou lá. A gente dá um jeito. Dá não... Bora aí. A gente dá um jeito. É um jeito. Você passa pro meu número, pode ser? Já tô lhe mandando já pro seu Whats. Beleza, então. Então eu vou tirar o carro daqui. Tamo combinado, né? Temos um acordo aqui, né? Tamo combinado, seu TJ. Tamo combinado. Ok. Vamos onde, hein? Vamos subir lá. Entra no carro aí, ô Luquinho. Elevador, né? Pelo elevador ali. Caraca, doido. Na moral, olha esse carro, mano. É doido. Que doideira, velho. Aqui, ó. Subir aqui. Eu vou parar ali do lado ali. Você aperta o botão ali, beleza? Aí, ó. Aí. Aperta o botão aí. Aí, garotinho. É, aí, já mandou localização aí, né? Tô vendo aí? Mandou ali, ó. Então vou fazer o seguinte. Vamos nesse carro aqui, que a gente vai ter que pegar o carro do cara mesmo. Depois a gente busca a Mercedes aí. Pode ser? Então bora. Vambora. Ou se não, sei lá. Não ia falar pra tu, mas beleza, então vamos lá. Pode ser nesse carro aqui. Rapaz, essa localização que ele tá mandando aí, uma área mais urbana, né, não? É. Tomara que a gente não... Isso, ficou quebrada. Pois é, tomara que a gente não se meta em problema por causa desse cara, né, velho? É, tu não tava afim de tomar tiro, não. Nem eu, tu é doido. É. Nossa, eita caramba. Aí, pô, o carro é baixo.
carro é rápido, isso sim, mano. Miséria. Rápido e baixo. Bora. Aí, mano, ó, pela localização, esse beco aqui, véi. É por aqui, é ó. É estranho esse trem, véi. Mas é. Caraca, doido. Ó. E tá tudo meio vazio, tá vendo? Tá olhando ali, ó. O quê? Ali é, na frente ali. É o carro ali? É, pô, é um carro mais antigo. Esse aqui que tá na até mandou a foto dele, ó. Tô vendo. Vamos sair do carro aqui. Caraca, mas tá muito simples, velho. Só pegar. Pai, não sei, né? Os caras ali, ó, tá vendo? Tem os caras lá na esquina, né? Os caras lá na esquina lá. Vou fazer o seguinte, aqui mano. Aqui é meio você... quebrada, tá ligado? Né? Tô ligado, mas a gente tem que pegar, mano. Tem que comprar o silêncio do cara. Fica na RX7 aí, que eu vou lá tentar pegar, sem os caras me ver. E a gente vaza, demorou. Beleza? A gente acelera pra frente aí, ó, e vaza nesse beco aí. Caralho, tem uns caras bem ali, velho. Não posso fazer barulho não, velho. Eles estão fumando, eles estão de boa ali, ó. Eles não vão nem ver. Vou entrar logo aqui. Tomara que esteja aberto. Aê, tá aberto, mano. Ó, tá com a chave aqui ainda. Nossa, mamão. Top. Eita, Deus, caramba. Nossa senhora, velho, estão atirando, velho. De acha, meu irmão. Putz grila, doido. Os caras atiraram, meu irmão. Sem dó. Cadê? Será que o Luquinha... Ah, o Luquinha tá vindo aí, ó. Eita, caramba. Nossa senhora. Baixa. Caramba, velho. Os caras tão sem dó mesmo, velho. Tão atirando, velho. Caraca, que merda que aquele cara veio me meter, velho. Os caras tão armados ali, velho. Não basta a Yakuza lá mandar um monte de tiro na gente, agora esses caras aí também. Ó, a RX7 passou lá atrás, velho. Acho que tá suave, não é possível. Vira pra cá, mano. Nossa, quase que o cara bate no carro com tudo, velho. Vira pra cá e vazar, mano. Caramba, aqui, ó. Aqui tá de boa, mano. Aqui é a localização que ele pediu pra eu deixar o carro. Doido. Aí ele aí, ó. E você viu a bruxaria que aconteceu lá? Aí, não te falei? Rapaz, que doideira, velho. Calma. Aí. Fazer o seguinte, mano. O... Sabe o Ted? Tô ligado. Ele pediu pra eu passar lá nele lá, que ele quer falar um negócio comigo. Aí eu vou passar lá, aí depois de lá eu já vou entregar a RX7. Vou te levar ali na Mercedes ali. Não, tá tranquilo. Eu vou te levar ali na Mercedes ali pra você pegar seu carro ali. Aí deixa que eu vou, viado. Porque eu não vou meter vocês nessas paradas não, tá ligado? A Yakuza é muito perigoso, velho. Rapaz, não tem dessa não, doido. Claro que tem, mano. Claro que tem. Eu já mato um coelho com duas cajadadas, com uma cajadada só. Dois coelhos com uma cajadada. Vão lá, vou levar você no seu carro, depois eu passo lá na casa do Ted. E depois eu já vou lá entregar esse carro aqui, mano. Só sei que eu tenho que entregar hoje ainda, mano. Faltam umas 2 horas pra eu entregar esse carro, tá ligado? Que doido. Eu vou lá e fico escondido. É, você que sabe, mano. Você que sabe. É, ué. Sei lá, ué. Que esses caras vão arrumar se for sozinho lá. Demorou. Eu te mando a localização do lugar. Você vai comigo, então. Demorou. Pode ser? Bora lá. Também tem que levar a Mercedes pro papai. Demorou. Vambora. You,
my drug, like any drug, you're bad for me in the end. Hey, I try to fix my problems, but I can't.